queridos mais uma vez no Upper Chamber estamos aí queimando já estamos aqui batendo papo falando algumas coisas edificantes e rindo muito mas está sendo muito bom e hoje nós temos um convidado especial nós estamos aqui com Carlinhos Lopes direto de Santos ou de Jacksonville ou de algum é. lugar. <laughs> e nós estamos muito felizes de ter ele aqui. Nós estamos com uma expectativa muito boa daquilo que Deus vai fazer nesse episódio. Se você está nos seguindo aí, ou se não está seguindo, começa a seguir, subscribe aí, faz aí o, aquele negócio, aquele processo Sim. todo. Aperta aí o botãozinho aí, de like. Manda essa mensagem para alguém, já está começando um novo Upper Chamber, mais um episódio do Upper Chamber um lugar de cura, um lugar de restauração. E nós temos recebido muitos, muitos testemunhos uh, de pessoas. Que tem assistido e tem nos encorajado a continuar fazendo. Nós temos uma equipe muito top aqui por trás. Eu estou até impressionado. Os caras uh! que estão tá filmando. Olha, está ouvindo, tá ouvindo o som dos caras que estão filmando? Eu estou impressionado. Estou com medo de eu perder eles para Hollywood, alguma coisa assim, porque os caras são top demais, meu pai. Mas então, glória a Deus, estamos aí. Está pronto? Carlinhos, seja bem-vindo, brother. Pastor Obrigado. Carlinhos, profeta, apóstolo. Meu Deus, Carlinhos. É, mestre. <laughs> Os títulos são seus, ah, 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 Agora não tem mais título. Eu não posso falar que você é o, é, o chefe dos apóstolos é agora. <laughs> Glória a Deus. Uh, boa demais ter você, Carlinhos, a gente gravar obrigado. isso. Uh, semana, uh, alguns dias atrás a gente estava junto, você lembra? Uhum. E a sua esposa fez uma brincadeira, né? E você começou a contar para mim uh, uhum. o testemunho da sua conversão, né? De como você aceitou Jesus. E eu falei, cara, a gente tem que gravar isso porque isso é precioso. Uh, uma coisa que aconteceu comigo uh, algum tempo atrás, na verdade, foi quando eu mudei do Brasil. Uh, o Espírito Santo começou a, a me levar de volta para alguns fundamentos, né? E por mais que a gente prega sobre tantas coisas, né? Revelação profunda, não sei o que lá mais. Veio em mim uma necessidade de falar só sobre Jesus, uhum. de falar da cruz, de falar da salvação. E a gente estava conversando que as pregações da igreja primitiva uh, não era sobre uh, a, a nova revelação, a nova teologia. A igreja primitiva, ela uhum. a prega os pregadores falavam oh, yeah. assim que eu encontrei Jesus, yeah. assim que eu fui curado, assim que eu fui sarado. E. e eu falei, não, a gente precisa falar sobre isso, mas primeiro fala um pouco sobre você, Carlinhos. É, falando, ah, sobre... <laughs> lá, lá. <laughs> falando sobre os títulos, sabe? De repente alguém ouviu a gente brincando, mas uh, algo que eu aprendi nesse tempo, caminhando com Jesus, que às vezes os títulos não nos aproximam de Jesus, nos aproximam das pessoas. Mas acabam nos afastando muito de Jesus, hum. desse evangelho puro, simples, desse Jesus que é tão verdadeiro, tão real, tão genuíno para gente, sabe? É, então, é só para é, falar, de repente alguém, ouve, oh, eles, o que estão que fazendo lá? Não, por favor, gente. Amamos os apóstolos, os profetas, os pastores. Uh, sobre mim, cara, uh, eu era um menino. Vou falar sobre uh, o que Jesus fez em mim, sabe? É, de 12 anos de idade para 13 anos de idade. Uh, onde algum. numa simples excursão, estávamos saindo para um parque de diversão, então alguém dentro do ônibus virou, esticou três carreiras de cocaína e falou assim, cara, experimenta. Uou. Eu falei, ah, não, você vai ver. Vai mudar a sua vida. Eu experimentei e realmente mudou a minha vida. Uau, você tinha 12 anos. Eu tinha 12 anos. Eu estava perto de completar 13 anos. Então, dali foi o, o, uma mudança na minha vida. Eu perdi os melhores anos da minha vida, da minha adolescência. Eu fui um menino que eu não tive adolescência, porque aquele foi só um início. 13, 14, com 15 anos eu já estava totalmente envolvido no tráfico de drogas. Com 16 para 17 anos, eu já estava muito envolvido no tráfico de drogas, envolvido com uh, crime, é, envolvido com pessoas que estavam é, cada vez me afastando mais da presença de Deus, hum, sabe? Hum. E, e eu que a gente fala hoje, às vezes eu falo muito para jovens, para adolescentes, é, os seus melhores amigos. São aqueles que te aproximam de Jesus, te aproximam para Deus. Ah, mas, mas como isso assim? Uh, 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 eu não conheço nenhum amigo crente, eu não. Uh, a questão não é essa. Mas tem alguns que quando então eu tive o um encontro real com Jesus, falou, carinhos continua nessa. É isso, aí. é isso aí. Então, sabe, jovens, adolescentes que estão ouvindo isso, essa é uma primeira dica. Então, eh, com 17 anos, eu já estava... Eh, muito envolvido no tráfico de droga, eu já estava totalmente perdido, é, eu era é, conhecido ali na, na comunidade onde eu morava, tinha um apelido, até que tinha o um, meu braço direito, um grande amigo, Rinaldo, e a mãe dele, Cristã, Dona Palmeira, que eu vou mandar isso para ela, vai ouvir, é, vale. ela vai ficar muito feliz, e ela orava muito pelo filho dela. Ela sempre olhou pelo Rinaldo. Uhum. Até que ela... Esse é um testemunho dela, Dona Palmeira Estou contando parte do seu testemunho também. <laughs> que Então, ela diz que um dia estava orando e o Espírito Santo de Deus falou para ela assim, ora pelo Carlinhos. Você tinha quantos anos nessa era? ah Eu já devia ter uns 17 para 18 anos. E aí, é, é, o Espírito Santo falou para ela, ora pelo Carlinhos. Aí ela, segundo ela, falou assim... Ah, mas ele é pior que meu filho. <laughs> Mas então ela começou a orar por mim. E, e eu chegava de madrugada, doidão, do tráfico, hum. todos os dias. Ela morava em frente à minha casa, no, no, no primeiro andar de um prédio. E todas as noites, quando eu entrava em casa, ela falava assim, Carlinhos, Deus tem uma obra na sua vida. Deus. Para. E na noite seguinte ela tava lá de você novo. Mas era lá da janela dela, como que é? Da sacada dela. Uau! Então era do outro lado da rua, era a minha casa. E quando eu entrava pelo portão, ela falava: Carlinhos, Deus vai fazer você um pregador. Carlinhos, Deus vai te levantar como um pastor. Você vai pisar nações. E sabe o que eu virava e falava, Judis? Ah, vai dormir, dona Palmeira. <laughs> ah, tem mais o que fazer? Sai do meu pé. Era o que eu falava. E eu falei isso durante pelo menos dois anos. Ela. Pelo menos dois anos. Até que no ano de 94, é, quando eu estava com 20 anos de idade, eu sofri um grave acidente de moto. Então, eu fui parar no hospital. Eu quebrei a minha perna em cerca de 12 partes. Ela ficou estraçalhada. É, eu perdi tive que fazer uma amputação no dedo quando entrei no hospital, porque já estava gangrenando. Então eu fiquei um período em coma e quando eu saí do coma, eu abri o olho, quem estava ali em cima, assim, checa lá a Dona Palmeira, meu pai, orando no hospital. Meu pai do lado, a dona Palmeira orando. E então, no período que eu fiquei no hospital, eu tava com uh, a perna muito ruim, toda estraçalhada, os ossos não conseguiam eh, colar, e ela ia sempre orava por mim e continuava falando: Carinhos, Deus tem um plano na sua vida. Deus tem uma obra na sua vida. E aí uh, não melhorava, e ela ia e orava, e aí foi marcada uma cirurgia. Então eh, eles não sabiam o que iam fazer. A, a perna estava escurecendo, os ossos não colavam. Provavelmente eu iria perder a perna e estava muito feio. Aí, uma noite antes, ela foi lá no hospital e eu lembro como fosse hoje. Ela falou assim, Carlinhos, você sabe que Jesus pode te curar hum. e te tirar de cima desse leito? E eu já estava por, eu acho que 45 dias, pelo menos. 45 dias no hospital? Aham. E aí ela falou assim, você sabe que Jesus pode fazer isso por você? E eu fiquei ouvindo, falei, não, amanhã tem uma cirurgia marcada, eles não sabem o que vão fazer, se, se vai dar jeito. Ela falou assim, faz um voto com Jesus, ele pode te curar de hoje para amanhã. Eu tá bom, dona Palmeira. Mas então, quando ela foi embora, meu pai ficou do meu lado, minha mãe todos os dias podia ficar uma pessoa do lado, meu pai sempre do meu lado. E eu lembro que aquela noite estava com muito frio, e aí foram já era tarde da noite fazer a raspagem né, na, uhum. na perna, e aquilo estava mexendo muito comigo. E, e eu virei para o lado e falei assim, ah, Jesus da Palmeira. Eu não sabia quem era Jesus, <laughs> eu não conhecia. Então eu conheci o Jesus da Palmeira, da Palmeira. que podia me tirar daquela. Eu falei, ah, Jesus da Palmeira, se o senhor me tirar dessa... Eu vou para essa igreja dessa mulher. Eu falei assim mesmo. falando como falei: não dá para usar um evangelique aqui, não, sabe? Algumas pessoas pensam: ah, já chega pronto na igreja. Não, não. Eu cheguei em pangaré, gente. Agora eu estou melhorando. <risos> <risos> e eu virei para o lado e dormi. No dia seguinte, foram me buscar, empurrando a cama. Eu lembro que eu entrei no centro cirúrgico, eu já estava coberto daqui para baixo, eu não conseguia ver mais nada. Aquele centro cirúrgico era tão gelado, para mim era tão frio. E os médicos começaram a correr de um lado e para o outro, e para um lado e para o outro. Então, o doutor Alexandre Quintela, da Santa Casa de Santos, pode assim do meu lado, foi ele que me acompanhou todo o tratamento e falou assim João Carlos Era o nome que me conheciam lá meu nome E aí falou assim olha eu não sei o que aconteceu mas de ontem para hoje os seus ossos eles alinharam Uau e a sua perna tá clareando a circulação voltou nós vamos na verdade colocar só alguns pinos da gaiola e você vai para casa ainda hoje era um domingo Bom. eu gritei naquele crescente foi Jesus da Palmeira foi, Je... <laughs> foi Jesus da Palmeira Deus, olha, <laughs> e aí eu olha, eu, eu não sei quem foi, eu não sei o que está acontecendo mas é isso que nós vamos fazer eu lembro que então nós saímos dali, ele me levou para o quarto eu falei pai, liga para dona Palmeira fala para ela vir me buscar eu vou para a igreja e naquele domingo de manhã ela foi me buscar com o carro dela era um golzinho vermelho <laughs> no noventa e eu entrei no carro dela e ela estava assim no volante chega lá vassourinha e eu do lado eu falei que que essa mulher tá falando Nossa, até a lá tá doida. <risos> que que, <risos> que ela tá eu lembro que ela chorava e falava viu como Jesus é real eu falei só vamos para a igreja Dona Palmeira eu cheguei na igreja de muleta com gesso eu lembro da mensagem daquela manhã hum. que, que Jesus era meu amigo. Ele queria me chamar de amigo, como está em João 15. Uhum. Eu falei assim: amigo? Será que ele me quer como amigo depois de tudo, de tanta coisa ruim que eu fiz, de tanta besteira que eu fiz? Uhum. Será que ele ainda vai me chamar de amigo? Mas eu sei que foi algo tão forte que entrou uhum. dentro de mim uhum. era, era algo tão, tão explosivo que quando eu menos percebi eu estava lá na frente chorando sozinho num domingo de manhã em uma igreja batista ah. <laughs> aceitando Jesus eu que te quero Jesus eu te quero Jesus <laughs> então eu saí dali pulando de alegria eu saí dali tão feliz e eu virei e falei assim então Palmeira e o Rinaldo não olha o Rinaldo não está muito bem Rinaldo e, era o seu amigo meu amigo da, da dona Palmeira filho da dona Palmeira que ela orava por ele, é. eu falei, não, vamos lá, eu eu, eu quero chamar o Rinaldo para a igreja, é, ele precisa vir para a igreja também, é, é, isso é, é muito bom, e, e eu lembro que, então, à tarde, é, ela me pegou em casa, tinha um outro amigo atrás, que ele já estava indo na igreja, o Carlão, e nós fomos buscar o Rinaldo em casa. O Rinaldo sempre falou assim, eu lembro que Carlão batia no vidro e falava, entra nesse carro, entra nesse carro. Eu lembro que só, Rinaldo, bora pra igreja. Não, foi mano, bora pra igreja. Jesus da é tua mãe é maravilhoso. Eu sei que ele entrou no carro, ele aceitou a Jesus e tá servindo sim, sim, a Jesus sim, até todo. hoje do lado da Dona Palmeira lá na igreja Filadélfia em Santos. É, então sabe e, e, esse é meu testemunho. E, não não foi é, tão fácil depois sair das drogas. Então sair da loucura que eu vivia era um processo. Jesus começou a, a me libertar naquele dia, sabe? Eu, ele começou a, a me ensinar a dizer não. Para as coisas erradas. Ele, ele ele, começou a me ensinar a falar sim, cada vez mais sim para ele. Eu lembro que uh, o pastor João um dia chegou para mim e falou assim: Carlinhos, sabe o que que você faz? Lê o evangelho de João. Eu falei, pastor, eu, eu quero conhecer mais desse Jesus, eu preciso. E eu estava. Ansioso com as coisas de Deus, eu, eu, eu faminto. É, como, sabe, é, é muito pretencioso falar até hoje, mas, mas eu, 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 eu continuo tão faminto, sabe, Júlio, hum, pela presença hum, desse hum. meu Jesus. É, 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 eu sentia ele naquele tempo como eu sinto hoje, aqui nessa sala. Uau. Sabe, eu sou tão apaixonado pelo que Jesus fez em mim. Hum. Eu creio que tem muitas, muitos jovens que, uf, que podem estar ouvindo isso agora e falando, ah, só deixa Jesus te tocar. <laughs> Às vezes não vai ser nada, algo tão sobrenatural, mas só permite Jesus te tocar. Foi o que eu fui fazendo, eu só fui permitindo Jesus me tocar. tocar. Eu falava assim: Jesus me toca. E aí. É... Eu, eu um dia, lendo minha Bíblia, eu, eu comecei pelo Evangelho de João, e aí eu li João 3,16, falam que é o versículo mais conhecido do mundo, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas Bastante. tenha a vida eterna. Uau, todo mundo conhece. Mas o que está no 17? E sabe, é, foi o que Deus falou comigo sabe quando eu li o 17, porque Deus enviou seu Filho ao mundo não para julgar o mundo mas para que o mundo fosse salvo por, por ele. ele Uau, aquilo entrou tão forte dentro de mim eu falei Jesus o Senhor não Ei. julga mais é, não tem mais um peso é, eu não estou na igreja para ser julgado mas sabe para ser salvo o Senhor se entregou para mim salvar ah, Jesus se tornou tão eu real para mim, Jesus. Quando eu li aquilo, explodiu algo dentro de mim e, e, e eu comecei a ter mais fome e mais sede por, por conhecer Jesus, até que um dia, é, eu acho que logo uns 15 dias depois de eu ter é, me convertido, apareceu uma conferência em Santos, que era a Conferência do Espírito Santo, hum. no campo da portuguesa santista que era a Igreja Cristo é a vida que fazia, que é a igreja do meu sogro. Uhum. Eu fui lá de muleta, é. gesso, <laughs> todo arrebentado. Falaram, o Espírito Santo pode batizar. Eu falei, eu quero esse negócio. Que negócio é esse? <laughs> Se é isso, então é isso que eu quero também. Eu lembro que quem estava ministrando era o pastor Brad Fluke. Ele mora aqui nos Estados Unidos, é um pastor americano. E no meio daquela multidão no campo da portuguesa, ele olhou assim... Eu, eu não sabia o que estava acontecendo comigo, mas eu sabia que algo estava queimando tão forte dentro de mim. O meu corpo, ele tremia. Come on. Tremia, tremia. E eu transpirava. E eu falava assim: o que está que acontecendo? Eu não quero fazer isso. Porque a minha mente não queria mesmo. Eu vou, que papel de doido eu estou fazendo? Até que aquele homem apontou assim para mim e falou: você, vem aqui. Eu levantei, peguei a muleta, e fui indo. Pro meio e falou assim: O Espírito Santo te batiza hoje. Ah, Uau. Eu nunca mais fui o mesmo. Eu nunca mais fui o mesmo. <risos> <risos> então, uh, às vezes muitas pessoas podem estar ouvindo isso hoje, pensando assim: Sim, ah, então, sabe, é, aceitei a Jesus, tudo vai mudar do dia pra noite? Não. Mas algumas coisas vão começar a mudar na sua vida. E, sim é do dia para a noite a cura eu recebi do dia para a noite Jesus se transformou real na minha vida do dia para a noite e aí então ele começou a me ensinar um o, processo um processo o que eu tinha que falar sim e o que eu tinha que falar não aonde eu tinha que começar a caminhar e aonde eu não precisava mais caminhar com quem eu tinha que andar e com quem eu só tinha que orar sabe então muito eu comecei a orar por muitos jovens é, que andava à minha volta, muitos se converteram. Muitos se renderam a Jesus. Muitos jovens começaram a ir para a igreja na, naquela... Começaram ver o que Deus estava fazendo com vocês se converteram. <laughs> que era real, sabe? E, e, eu, e eu, naquela uh, empolgação, né, se pode falar, é, é, Jesus é, é real para mim até hoje, sabe? Hum. Muitas pessoas... É, falam sobre um, um, um avivamento ou sobre um fogo e falam sobre de ficar mergulhado no rio de Deus. E, e muitos me perguntam, Carlinhos, como é ficar mergulhado no rio de Deus? Hum. Eu aprendi uma coisa, Judson. Como eu permaneço no rio de Deus? Porque entrar é fácil. A gente, o segredo é permanecer. Se a gente entra num bom culto... Uh, você ali você mergulha no rio de Deus e, e você sente a presença de Jesus e, e é maravilhoso mas sabe é, o permanecer você vai sentir Jesus te visitando no teu quarto na tua casa é, no teu trabalho você oh, é, para mim eu, eu tô todo arrepiado Jesus é real para mim aqui nessa sala eu sei que ele tá aqui com a gente agora eu sei que ele ru uh, ele ele tá ouvindo tudo que nós estamos falando aqui Sabe? É, oh. e, é e, isso aí. E, e, e e o segredo para você permanecer no Rio de Deus é você se apoderar firmemente daquilo que é real para você. O que é real para você? O, o que Jesus colocou de real? Eu, eu posso falar o que Jesus colocou de real em mim. É, eu sei que ele pode me curar, porque ele me curou. Eu sei que ele pode me libertar, porque ele eu me libertou. libertou. Eu era preso nas drogas. Eu, eu não conseguia ficar um dia sem droga. Eu não conseguia ficar um dia sem bebida. Eu não conseguia ficar. É, eu cheguei a um ponto que eu usava cocaína é, todos os dias e eu bebia álcool. Álcool de, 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 de garrafa. Uhum. Meu pai. Porque muita tinha bebida que já estava ficando fraca para mim. Eu fazia isso com naturalidade. Meu pai. Claro e, Deus, e, e Jesus me libertou, sabe? Foi algo que saiu de dentro de mim. Eu, eu, eu não conseguia mais é, é, chegar perto daquelas coisas. Eu não conseguia mais é, me aproximar. Foi, foi, foi uma libertação é, tão profunda. Jesus tornou tão real na minha vida. Eu não queria mais entristecer o meu Jesus. Eu, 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 eu falo isso até hoje para os meninos que, que sempre estão à nossa volta. Eu falo assim... Porque eles perguntam, ah, como é ficar longe do pecado? Eu falo, cara, pensa na cruz. Pensa num sacrifício de cruz. Um Jesus que se entregou na cruz, que sofreu, que sangrou, que tomou as chibatadas. E quando a gente começa a pensar isso, onde o corpo totalmente coberto de sangue, eu falo assim: então, quando você está perto de pecar, quando você peca, você dá mais uma chibatada em Jesus, falando assim: ó, o seu sacrifício não Uau. foi suficiente para me libertar. Uh. Uau, muito forte, muito forte, muito forte. Sabe? <laughs> eu não conseguia mais dar uma chibatada em Jesus. Come on. <laughs> eu não me permito isso até hoje. Eu não sou perfeito. Mas quando eu, eu chego perto de dar uma chibatada, eu desisto. Oh, não! É. <laughs> De repente, muitas pessoas precisam ouvir isso hoje. É precisam entender o que elas estão falando. Oh. Meu Deus, é isso aí. O que elas estão fazendo. Então, é, como permanece no... o que é real para você? Qual é a sua convicção? Quem Jesus é para você? É Jesus precisa. É, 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 você precisa, né? É, é, conhecer um Jesus vivo, um Jesus genuíno, um Jesus verdadeiro. É verdade. como... Interessante que o que você está falando, Carlinhos, é tão violento, uh, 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 porque é, eu lembro de Romanos 1,16, diz assim: uh, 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 Eu não me não envergonho me do Evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação. Uh, uh, e eu percebo que nos últimos anos, de alguma forma, nós temos apresentado o Evangelho como me, muito acanhados, yeah. como se o, o evangelho fosse uh, você vai fazer um favor para mim se você aceitar o evangelho, uh -huh. mas o evangelho é o poder de Deus yeah. para a salvação, yeah. desesperadamente todo mundo precisa ouvir o evangelho de Deus yeah. e esse evangelho real que você está falando, yeah. cara, é exatamente, yeah. eu acho que essa duas coisas que você está falando que eu acho que é fenomenal primeiro esse evangelho é o poder de Deus uhum. não, não tem outro caminho é Jesus não tem como você que está envolvido nas drogas na prostituição tem eu acho que talvez alguns aqui estão sendo convictos para falar você é a dona Palmeira para alguém Yeah. Né? Uhum. que vai se levantar e falar não, eu vou orar pelo meu vizinho é. eu vou orar pela minha vizinha eu vou orar é pelo, pelo o, a, o jovem que tá do outro lado da rua e vou começar a profetizar sobre a vida dele, eu acho que essa é, é uma chave, e isso é. me, me impacta quando você tava contando o seu testemunho porque nós precisamos mais de Donas Palmeiras, né, é. aí na, no meio da igreja que vai enxergar um menino drogado, é. I, I just love eu amo isso, porque quando eu penso no evangelho, eu penso no Senhor Enxergando um monte de lama uhum. e falando: Aqui está um homem que eu vou usar para as nações. É. E Deus vos chamou para ser si, assim, para encontrar alguém sujo na lama é. e olhar para ele e falar sabe de uma coisa Deus tem um sonho para sua vida Deus tem um propósito para sua vida é. e começar a profetizar Deus tem um chamado para você é. e começar a orar e declarar e eu acho que isso é tão fundamental eu acho uh -huh. que a igreja precisa batizar, ser batizada com essa compaixão uh -huh. e com essa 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 característica de entender uh -huh. o chamado dela isso me impactou muito uh, me marcou muito quando você estava me contando e outra coisa esse o poder de Deus é a salvação Jesus nos liberta é. Jesus ele encontra a gente uhum. onde que a gente está Jesus entra e se a gente faz a gente nem sabe orar direito como você falou nem uhum. sabe orar oh, uhum. Jesus da Dona Palmeira e tudo mais vem na minha vida uhum. e a segunda coisa a, a terceira coisa que eu diria nem né, a segunda né que eu queria que você falasse mais um pouco sobre isso Que você entrou um pouco aí você foi batizado com o Espírito Santo foi cheio ah. do Espírito Santo. Mas para muitos, a salvação é uma coisa pontual da história. Uhum. Né? Ah, eu, eu assinei, agora eu estou salvo, agora eu estou indo para o céu. Mas eu vejo o evangelho não como algo que você simplesmente... Ah, eu fui salvo, tá legal, joia Mas parece que o evangelho é um relacionamento com a pessoa, com Jesus. É. Yeah. Né? E, esse, e, a, e uma, da, uma das dificuldades que eu tenho, eu vou ser sincero, é que quando o cara converte, ele, ele ama, ele pega fogo, uh -huh. ele só pensa em Jesus, mas à medida que ele fica na igreja 10 anos, 15 anos, uh -huh. 20 anos, de alguma forma parece que ele não precisa tanto de Jesus porque ele sabe mais, né? Uh -huh. Mas eu acho que não, não deveria ser assim. Eu deveria ter o mesmo permanecer no Rio. Uh -huh, exato. Ter o mesmo fogo que eu é. tinha. Do começo yeah. agora me diz como permanecer no rio como permanecer uhum. com os olhos brilhando uhum. <laughs> yeah. quando fala o nome de uhum. jesus uhum. Essa, acho que esse tem sido o meu maior uh, desafio como explicar para a igreja queridos você tem 30 uhum. anos de convertido 50 anos de convertido, quando você fala o nome de Jesus, seus olhos têm que brilhar. Yeah. Quando yeah. você fala dele, é que você fala o um arrepio, né? você, você, a mesma sensação. É o mesmo Jesus. Eu amo uhum. a, o apóstolo João, porque ele, com oitenta e tantos anos, pastoreando a igreja de Éfeso, ele escreve a epístola de, de 1 João, 2 João, 3 João, e ele fala: Olha, eu ia falar sobre, mas sabe de uma coisa, deixa eu falar com vocês sobre Jesus. Uhum. Ele começa a falar sobre Jesus. O cara que andou desde os 15 ou 16 anos com Jesus, aos 80 anos, uhum. a boca dele ele abriu só falava de Jesus, do yeah. verbo encarnado, do Senhor. Uhum. Como que esse jovem que está nos assistindo? Essa pessoa que está nos assistindo, ele pode, primeiro, manter esse uhum. fogo. E segundo, se ele perdeu esse fogo, oh. que eu sei que tem oh. pessoas aqui que estão nos assistindo que perdeu o fogo, uhum. que não sabe mais o ah. uhum. que, que é dizer: Jesus, eu te amo. É. Que quer dizer, Jesus é bom te servir, Jesus, uhum. eu estou apaixonado. É, sabe? Porque é igual você estava falando: você tinha muleta, uhum. você pega, eu vou embora com a muleta, aceitar Jesus, uhum. clamar Jesus. Não precisava de ninguém falar, Ele vai te dar dinheiro, uhum. ou ele vai te dar um carro. É. O evangelho é poderoso. Como que você. Qual, como que você aconselharia uma geração? Como permanecer no fogo ou permanecer no rio? Uhum. E segundo, se você perdeu. Uhum. Como que você volta para esse fogo? Uhum. Fala aí para mim. É. como permanecer básico, poder se firmemente daquilo que é real para você. Se Jesus ele se tornou real para você, você tem que tomar posse disso, sabe? Quando eu tive o um encontro com Jesus, ele foi tão real, Judas, na minha vida, foi tão verdadeiro. Eu, eu senti a presença dele como eu sinto hoje aqui. É, é, parece. Ah, ah não. Ele, eu, eu creio que muitas pessoas estão sentindo essa hum. mesma presença. Porque, sabe, Jesus é onipresente. Ele está <laughs> saindo através de algumas telas de celular nesse momento e tocando jovens que estão ouvindo isso. Eu, eu, eu posso ver pessoas que já estão chorando nesse momento, falando, eu preciso voltar para o meu Jesus. <laughs> oh. Sabe, ninguém pode tirar de dentro de você o que é real para você. E ninguém pode colocar dentro de você aquilo que você não quer mais, aquilo que você não quer mais. Muitas pessoas... É, é, sabe, me pergunta, mas você nunca mais quis usar droga? Nunca mais. Mas te ofereceram? Muitas vezes. Você nunca mais quis beber? Nunca mais. Eu não vou nem entrar nisso, porque então esse vai, vai dar muito problema. Mas você não toma nenhum vinhozinho? Não. Aquilo fazia muito mal para mim. mim. Eu sei aonde o álcool me levou. Tomara. Eu nunca mais quero voltar para lá. Eu sei de onde o meu Jesus me tirou. Uh! E eu nunca mais quero Aleluia. voltar pra lá. É, um, um texto que sabe, me ajudou a permanecer nessa presença. Então também está em João, quando ele João 15: que um discípulo teve coragem de deitar no peito de Jesus. Eu, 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 sem conhecer Jesus, eu falava: Jesus, deixa eu deitar no teu colo. Eu tô tão oh. sozinho. Uh! Eu, eu, logo que eu me converti, Júlio, eu, eu fiquei, eu acho que cerca de, de quase dois meses trancado praticamente dentro do meu quarto. Eu só saía do meu quarto para a igreja, da igreja para o meu quarto de novo. Do meu quarto para a igreja, da igreja para o meu quarto. E a dona Palmeira indo lá me discipulando, ela tem que estar no meio dessa história. <laughs> lendo a Bíblia para mim, e, e então eu continuava lendo a Bíblia porque sabe eu conheci o poder de Deus através das Escrituras. Uh, uh, como eu entro em portas, uh, eu aprendi que quando eu abro a minha Bíblia, cada versículo é uma porta que eu posso entrar por Come ele. On. E essa porta pode se tornar real para mim. Uh, de repente aquele jovem que hoje não, não sente mais a presença de Jesus, que não tá uh, que se afastou, o conselho que eu daria é vá para o seu quarto não precisa de uma oração eloquente ou muito profunda ou sabe a gente às vezes imagina assim ah para eu ser um bom cristão eu tenho que conhecer toda a minha a Bíblia eu tenho que ser um grande teólogo não nós estamos falando de um Evangelho puro e simples de pescadores de letrados. Oh, oh, que que então se a gente vê o, o, o os grandes maiores batismo veio de um homem iletrado e a Bíblia diz em Atos que Pedro, ele fazia o quê? Ele dava testemunho de si mesmo. Eu fico imaginando ele ali para aquela grande multidão, falando o que ele viveu com Jesus e ele falando: "Olha, eu era um cara que sabe, eu tentei andar sobre, eu comecei a afundar porque eu duvidei. Olha, Antes do, do, do meu Jesus, eu, eu neguei ele, eu neguei ele três vezes e eu falei que eu não ia fazer. Eu, eu, eu vejo ele dando testemunho e se si, falando o, o que Jesus fez nele e, e, e a gente precisa entender que é tudo sobre Jesus. É tudo sobre. Interessante. Não tem nada a ver e, com a gente. Esse nosso tempo já está terminando, mas eu preciso falar isso aqui. É, é uma das coisas mais preciosas Uou. que eu tenho descoberto nesses dias uh, ou talvez quem está nos assistindo sabe, a gente poderia ter conversas teológicas aqui yeah. com vocês. Você pastoreia não sei há quantos anos, hum, né? 22, eu acho. É, vocês <laughs> trabalham com ministério profético, com autoridade, com uma unção tremenda. Mas sabe de uma coisa que eu tenho descoberto? Eu prefiro falar sobre esse evangelho simples. Uhum. Uhum. Porque a verdade é que é esse evangelho que. Arrancou a gente da lama, velho. Yeah. <laughs> yeah. A gente tem sentado... E, e é uma tentação muito grande de sentar e conversar sobre os defeitos da igreja, sobre as mazelas da igreja, sobre yeah. a, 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 o que, que a gente tem que mudar na igreja, o que, que a gente tem que resolver, quais... Os... Mas sabe de uma coisa? Eu acho que esses dias, mais do, mais do que nunca, yeah. nós vamos oferecer para a igreja yeah. a obra da cruz. Uh -huh. O Cristo. Yeah. E eu me lembro muito que a, a chave da igreja de uma das igrejas que, que eu sonharia pastorear a igreja de Éfesos, né que está em Apocalipse e a Bíblia ah. diz assim que a igreja de éfeso eu falou vocês têm tudo de bom vocês são maduros equilibrados têm discernimento é. apostólico sabe tudo mas se vocês perderam o primeiro é. Em algum po, em algum ponto da jornada, uhum. vocês perderam o brilho nos olhos quando falo o meu nome. Yeah. Vocês perderam a fome pela minha presença, vocês perderam é. o fogo pela minha presença. E ele disse, olha, se vocês não encontrarem, e ele fala uhum. uma coisa, lembra uhum. de onde você caiu. Eu acho que uma das coisas que o senhor tem falado conosco, é, e até a gente que fala muito sobre avivamento não né? uhum. virou um clichê avivamento mas é. na verdade eu Tô acho que, que é, o uhum. avivamento yeah. é encontrar a cruz yeah. uhum. é encontrar o cordeiro uhum. que tira o pecado do mundo é yeah. encontrar salvação é encontrar ele é uhum. encontrar de novo e eu sinto que o Senhor tem falado conosco nesses yeah. dias ele está dizendo lembra você se lembra quando eu te toquei pela primeira uhum. vez? Você se lembra quando você falou comigo a primeira vez? Eu acho que essas coisas aquecem o nosso coração é. tremendamente, poderosamente. E eu creio que a igreja precisa disso, pai. É. Eu é. creio que a igreja precisa é. disso. Eu creio que é o que a gente precisa. Nós precisamos. É. Ouvir é, de é, novo. É, é reconhecer que sem Jesus eu não sou nada. Sem Jesus eu não posso nada. Deus. É tudo dele, é tudo para ele, é tudo por ele. Hum. Quanto eu mais me rendo, mais ele, ele pode entrar nessa casa, <laughs> sabe? E limpar alguma coisinha. Uh, eu, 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 eu sempre falo, eu sempre falo pro, pro Joel, Joel, alguns já vão ouvir antes né, desse é, podcast. Tem, ouvir, tem um podcast com o Joel aí, é. <laughs> é, Eu sempre falo, filho, permite Jesus entrar em todas as áreas na sua vida. Abre o seu coração, deixa ele entrar na sua casa, deixa ele se ele, ele transformar por inteiro. Hum. Permita ele entrar no, nos cantos mais difíceis. Sabe, quando a gente se rende a Jesus... Quando a gente abre o nosso coração para Jesus, quando a gente reconhece que ah, tem alguma coisinha, é, é, só permite Jesus entrar, ele vai limpar. Só se rende. É, o, o nosso trabalho é, é só nos rendermos a ele todos os dias. Eu preciso orar todos os dias. Eu preciso ler minha Bíblia todos os dias. E eu preciso me render a ele todos, todos os dias. Jesus. Deixar ele entrar e eu tô no processo. Eu continuo nesse processo. A cada dia é, Jesus tira algo que precisa ser removido de dentro de mim. A gente precisa reconhecer isso, que todos os dias Jesus vem fazer algo diferente em nós. Esse é, é, é uma maneira de a gente permanecer no rio. E, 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 e finalizando aquele que está que nos ouvindo e está afastado. Ou, ou não sentiu mais perdeu o primeiro amor e para mim esse primeiro amor ah era algo que eu sentia não é algo que você encontrou nosso primeiro amor é Jesus, é Jesus. muitos estão perdendo Jesus Deix... não perdendo mas deixando primeiro o dia... primeiro amor não é um sentimento mas é uma pessoa é, é, o Cristo é ele uh! <laughs> então só vai pro seu quarto tranca a porta e chora lá chora aos pés de Jesus, chora com sinceridade, com verdade. Fala, fala realmente o que você está sentindo. Reconhece o que você está precisando, porque sabe nós somos muito bons em reconhecer o que o outro precisa, mas às vezes nós não não temos coragem de falar. Jesus, eu tô cheio de mazela, eu tô cheio de problema. Eu reconheço que isso precisa ser arrancado de mim, arranca isso de mim logo. Come on. sabe essa é uma forma de voltar para Ele, voltar a sentir a presença dele. Corre pro colo de Jesus. Aleluia. Isso não foi um, um privilégio de João. Se encostar e reclinar a cabeça no peito de Jesus. Você pode fazer é verdade, isso hoje. Verdade. Amanhã, então depois de amanhã, todos os dias, ele é real. Amém. Ele é vivo. Carlinhos, uh! obrigado, brother. Obrigado. Eu, eu queria dizer para você que está nos assistindo, oh. é, é, não, nem sempre eu falo isso, mas eu quero oh, oh. pedir você. Se você lembrar de alguém que precisa ouvir o que a gente acabou de falar aqui se você conhece alguém que precisa ser aquecido, manda, liga para ele, manda esse esse o link desse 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 episódio para essa pessoa. Eu, eu, eu creio que existe uma multidão de pessoas. Eu creio. Que um dia queimaram e agora não queiram mais. Jesus, eu Existe creio. uma multidão de carlinhos esperando uma dona Palmeira para dizer: é. olha, Deus tem algo para a sua vida. É. Existe uma multidão, milhares de pessoas como você que estão é. esperando alguém que entra na brecha. É. E uma multidão de pessoas que estão precisando ser aquecidas é. novamente. E Deus vai Deus está tocando em você, você está unção de Deus, Deus está é. tocando em é. pessoas nesse exato momento de, de, e curando pessoas. Despertando. Dona Palmeiras, Dona sabe? Palmeiras, porque às vezes você tá orando pelo seu filho ou pela sua filha, e tá falando: Ah, só anda com má companhia, só anda com a pessoa errada, só ah, aquilo ali não presta. Começa a orar pela má companhia, começa a orar por essas pessoas Uau. erradas, começa a orar oh, por aquele que não presta, porque eu não prestava. Ha. Uh, e se não fosse a intercessão dessa mulher, eu não estaria aqui hoje com vocês, Júlio então comece a orar por aquele que anda com <laughs> seu filho, com a sua filha porque se ele se converter e for realmente amigo vai falar, cara, vem vem, vem, vem cá eu, eu encontrei um Jesus real então, talvez é, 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 esse episódio está servindo para despertar a Dona Palmeiras aqui é verdade, <laughs> é meu Deus, coisa preciosa Oh. Ora para esses jovens aí. Yeah, Ora para Deus tocar nessa geração. E manda mensagem para a gente. Oh. Manda o que você quiser, Pedir de oração. A gente não sabe nem como lidar, nem como responder. Hum. Mas uh, manda para a gente, nós vamos estar orando pela sua vida. Abençoe essa galera aí. Bem. Senhor Jesus. Oh. Como a tua presença é, é tão real aqui nesse lugar. Oh, nós podemos se sentir aqui nessa sala, Jesus. Que pessoas que estão ouvindo oh, esse episódio <laughs> nesse momento, Jesus. Oh possam sentir a tua presença, Jesus. Amém, Jesus. O teu toque, Jesus. Amém. Toca, Senhor. Toca, Senhor, em vidas nesse momento, Jesus. Amém, que, oh, você que está ouvindo, que, que começa a abrir o coração para Jesus entrar, Amém, Jesus. transformar, limpar a sua casa. Oh, Jesus, entra, Senhor. Entra nessas vidas, Jesus. Amém. Toca, Jesus. Cura, Jesus, aqueles que precisam de cura, Senhor. Oh Jesus, liberta, Senhor, aqueles que, que estão agora diante chorando e falando, eu quero essa libertação, Jesus, o Senhor fez em mim, eu creio, Jesus, então, o Senhor, pode fazer através de mim, Senhor. Oh, liberta essas vidas que estão presas em vícios, em bebidas, Jesus. Oh, Jesus, toca, Senhor, transforma, Senhor. Oh, Senhor, desperta, Senhor, desperta as donas palmeiras, Jesus, se podemos chamar assim, Jesus. Desperta intercessores, Senhor, que possam interceder por, pelos perdidos, Jesus. Oh, Jesus, que possam eh, amar os perdidos, assim como o Senhor ama, Jesus. Nós não fomos chamados para criticar e colocar mais um peso, mais uma pedra sobre os perdidos, hum. mas para orar, interceder, libertar, Jesus. Toca, Senhor, nessas vidas, Senhor. Liberta, Senhor. Transforma, Senhor. Oh, Jesus, obrigado, sempre pela Tua presença, Senhor. É dobra, obrigado, Senhor. Senhor. Por esse momento, Senhor. Toda a honra, Jesus, toda a glória nós te damos, Jesus. Tudo é teu, Senhor. Tudo é por Ti, tudo é pra Ti, Jesus. Amém, Nós te amamos, Jesus. Nós te amamos, Jesus. Aleluia. Nós te amamos, Jesus. Aleluia. Obrigado, Para meu dizer. amigo. Oh, que privilégio estar aqui, ah, amigo. privilégio é meu. Uh. Glória a Deus. Que bênção, velho. Que bênção. Uh. Aleluia. Vamos ter que fazer mais uns desses depois. Vamos véio. lá. Isso aí, gente, ó. Oh. Nem sei como terminar. Deus abençoe a sua vida. O like aí. Faz o que tem que fazer aí. E compartilha esse vídeo. Acho que vai edificar muita gente. Muitas pessoas vão ser tocadas. Eu não me envergonho do Evangelho, porque ele é o é. poder de Deus para a salvação. O poder de Deus para a salvação. Um beijo, amamos vocês. Beijo.